Manda aí. Porra, não. Nossa, já é. Vai ser filmado aí que vai ser o pior constrangimento mesmo. Vai, pô. Boa. Dessa vez foi melhor do que as outras. No chão, qual que é a técnica pra fazer isso? Pra fazer o quê? Pra girar? Mano, ó, é só você vai puxar até aqui e aí você vai jogar teu corpo aqui, ó. Tenta lá. É. Não. Pega assim, ó. Isso. É. Boa. Puxa e roda? É. Já joga o impulso daqui? Não, pode ser. Na verdade, depende. É, vai. Isso. Agora vai subir o quadril até aqui em cima aqui, até girar. Boa. Boa, isso aí. Boa. Calistenia, consciência corporal, força, flexibilidade. Você tem que diminuir a quantidade de medo que você tem para uma série de coisas, então você tem que ir para cima realmente. Mas é claro que tudo é um processo. Todo mundo que estava treinando comigo ali começou do zero. Eu comecei do zero, todos os melhores começaram do zero. Então não é uma coisa que você deve olhar assim, oh meu Deus, isso é impossível ou algo parecido. Mas na verdade não, é algo extremamente possível que você pode buscar aprender. Tudo tem uma progressão, tudo tem um processo. Essa é a minha parte de treinamento, então eu faço a parte de bike, faço esse treino que eu acabei de mostrar para vocês, que é bem completo, entende? Então por isso que é muito louco, então eu acho isso muito da hora. E como eu prometi para vocês, eu vou passar lá naquele morro da cidade de Jardim, pra... pensei que tinha um bicho aqui, né? Para mostrar a vista para vocês lá de cima. Chegamos, galera. Chegamos no lugar que eu tinha prometido para vocês. Vamos lá. Esse lugar pouca gente conhece, hein? É aqui, ó. É aqui, ó.